De repente, as bombas começaram a cair. De acordo com os sobreviventes do submarino, isso é interessante, aquilo que você perguntou, né? Isso são dados dos sobreviventes, né? Uma atingiu a água bomborda da proa, outras três caíram bem na frente do submarino, explodindo assim que a trajetória do barco passou por sobre o local onde havia penetrado na água. Precisão nas coordenadas e tudo isso. 17:47:32, ele está dando aqui como o afundamento. Eu tinha essa posição como a segunda posição repassada ao Barnacle. Gente, a possibilidade de estar lá é muito maior. E lá é o lugar que pode demandar mais tempo. Aqui, na realidade, são pegadores. Esses pegadores. Pegadores é o barco de pesca, quando está arrastando as redes, pega em alguma coisa. Aí o capitão do barco vai lá e plota na carta. E por isso que tem os livros de todos os pegadores do sul e da costa de Santa Catarina. É, e até nesse livro que eu trouxe até, não sei se vocês devem conhecer, né? Eu trouxe o livro de, conhece? O manual do comandante submarino. Morreram 30 mil homens a bordo do submarino. Se você considerar que eles fabricaram 1.200 submarinos e que a média seria 40 e poucos homens no submarino, morreram quase todos. A história dos tripulantes, dos U-Boat, foi o banho de sangue que avermelhou o Atlântico. He was in the clouds, and that's one reason that the Germans didn't see him. After the attack, there were about five or six men in the water. Como é grande! Eu não tinha ideia que era desse tamanho. Eu acho isso fundamental para a gente conhecer um pouco mais da história marítima do Brasil, a participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial. Por que que vieram navios alemães aqui atacar os navios na América do Sul, principalmente no Brasil. Mais um sonho a ser realizado. Depois de 8 anos, numa navegada de Vitória à Ilha da Trindade, o Zadel me comentou sobre esse submarino e daí começamos a pesquisar, uma pesquisa intensa. O Zadel pesquisou na Alemanha, nos Estados Unidos, nós começamos a trabalhar aqui e fomos crescendo. E cada vez mais conhecimento, e até que chegamos nesse ponto agora, de sairmos na busca do U-513. 5 metros. Permanece nesse rumo, tá? E não tem nada, não tem nada. Porque quando passamos por aqui, esses dois pontos, não pegou. Olha aí. Something's coming. Olha que maravilha. Essa aqui é uma poita grande. Põe bem aqui, no meio. Aqui, tem uma poita grande aqui. Dá um pause. Vamos passar 8 horas varrendo esse local para ver realmente se tem alguma coisa. Alguma coisa de metal tem e nós vamos atrás dele. Mas é importante, se nós conseguimos localizá-lo, com certeza estaremos anexando um importantíssimo sítio arqueológico à história de Santa Catarina. Talvez o mais importante de toda a história de Santa Catarina.